Em um mundo globalizado e digital, muitas fronteiras já se dissiparam. Outras, como as terrestres, ainda existem, mas cruzá-las se torna cada vez mais comum. O aumento do movimento migratório é uma realidade, e o processo não é recente. Ele sempre existiu. Basta recordarmos a formação da região onde vivemos, que foi colonizada por imigrantes e migrantes. É pensando nas demandas sociais decorrentes deste processo que a Organização das Nações Unidas, a ONU, instituiu a Agência da ONU para as Migrações, a OIM. A coordenadora de projetos Dessa agência visitou Pinhalzinho E conversou com lideranças locais Então a Carol estava com uma agenda Em Chapecó e Com isso né, oportunizou que ela Pudesse nos fazer uma visita Para conhecer o nosso trabalho No município de Pinhalzinho é, Pinhalzinho de 2019 Para cá né, acabou Reordenando a forma de trabalho Da política de assistência social é, Tendo em vista o número Crescente a cada ano né, de imigrantes em nosso município, atualmente com aproximadamente 1.300 imigrantes. Então, a visita da Carol assim, foi para conhecer o nosso trabalho e para que a gente possa trocar um pouco de experiências né, e aprender com ela também. A Agência da ONU para as Migrações é o principal organismo intergovernamental voltado aos assuntos de imigração. Ela visa estreitar laços entre os órgãos governamentais e não governamentais em prol dos imigrantes. Então, é, a OIM, né, a gente está presente aqui no estado de Santa Catarina para apoiar tanto os municípios quanto o estado né, na parte da governança migratória. Né? Então, isso é um pouco a gente conseguir pensar como que a gente recepciona a população migrante, quais são as necessidades básicas dessa população, né? entendendo também o contexto do serviço público e o que que o serviço público precisa né, de apoio para conseguir atender melhor essa população e garantir uma integração, Socioeconômica e sustentável para essa população no município, no estado, né? O município de Pinhauzinho já desenvolve políticas públicas voltadas à assistência social da comunidade imigrante no município. Aqui, há o setor de atendimento ao imigrante e são realizadas atividades para interação social entre eles. A visita, realizada na manhã da última terça-feira, é de grande importância para o fortalecimento dessas ações. É, com certeza, a OIM é uma instituição de grande relevância e importância no Estado de Santa Catarina, né? E nós ter esse contato, nos aproximar da OIM, receber é, orientações, ver as possibilidades de apoio técnico, de capacitações, isso vai fortalecer o nosso trabalho, né? É, no município, com a questão da migração e com certeza, todos temos a ganhar né tanto nós enquanto profissionais enquanto política pública, tanto os migrantes quanto a comunidade. Esse contato com os dirigentes municipais e estaduais é um dos principais ramos de atuação da agência da ONU. A nossa atuação ela é muito focada principalmente na capacitação, né, dos agentes públicos, dos servidores públicos, dos secretários, tanto da assistência social, da saúde, da educação, as secretarias de trabalho, né, para a compreensão dos direitos e deveres da população migrante, a compreensão das especificidades dessa população. Né, quais são uh, as necessidades específicas para o atendimento dessa população né, junto a cada uma dessas secretarias. Então a gente faz rodadas de capacitação, vamos dizer assim, e também apoio né, com os municípios quando eles desejam fazer uma, uma política migratória, uma regulamentação na lei para atender melhor esse público. Então a gente dá muito apoio técnico, vamos dizer assim, nesse sentido. Né?